Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos aí então a mais uma live. Como é que vocês estão? Pera aí que. Deixa eu colocar o jogo aqui em. Deixa eu colocar o jogo aqui em. Pra startar. Enquanto isso, como é que vocês estão, pessoal? Tá todo mundo bem aí? É nóis. Estão me ouvindo tudo certinho aí, pessoal? Os gráficos desse jogo aqui são um pouquinho diferente dos jogos, né? De agora, tá, pessoal? Porque esse jogo aqui é antigo. Mas é aquela coisa, né, pessoal? Tamo junto. E aí, William? Tudo! E aí, esse cara, beleza? Vou lá pegar meu energético. E aí, Lucas Arcírios, beleza? Salve aí, velho. Tamo junto. O que mais? O Free Range tá aí, o cachorro do Fábio, jogo foda, Arthur doidão, e aí, beleza? Masked Play, só pra ver o YouTube, beleza. Sejam bem-vindos aí, pessoal, quem puder dar aquela divulgadinha. A Amy também tá aí, salve, Joe! E aí, Joe? Belezinha, Joe? Hashtag tudo viado, hein? Só isso. Tudo viado, tudo viado. Os gráficos desse jogo aqui são bem engraçados, velho. Mas fazer o quê, né? Jogo de PlayStation 1 é assim. Eu gostava de assistir, era a série, pessoal. Quando eu era criança, eu gostava de assistir, tipo, o Jackie Chan daquele de desenho, tá ligado? Não sei quem já assistiu aí já. Mas eu gostava dessa versão, velho. E aí, PS2 Gameplay, salve maninho, seja muito bem-vindo, mano. Depois eu vou mandar um áudio. Beleza, ô. Beleza. Ô William, tamo junto. Esse Jack Chan é foda, cara. Eu pensei que teve um tempo que eu achava esse gráfico foda. Pra tu ver, hein, Amy. Como é que os tempos mudam, né? Nossa, quase que atropela ele. Só lembrando, galera, que esse jogo aqui eu não jogo faz uns 5, 6 anos, né? E foi um amigo meu que me lembrou dele, foi o Israel, então eu resolvi trazer um pouquinho desse jogo aqui. Pra aproveitar a nostalgia, né, mano? Bruno Ponte, salve Breno, sou fã de Action. Opa! Tamo junto então. Só lembrando que eu não sou um completo viciado desse jogo, tá, pessoal? Então, espero que vocês me perdoem caso eu fizer alguma merda, né? Porque faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Mas eu ainda lembro de algumas coisas, mano. Deixa eu me recordar aqui. Aqui dá soco. Aqui pula. Aqui dá chute. Beleza. Eu jurava que tinha como pegar aqui. Ou estou enganado? Pera aí. Ah, tá. Vamos que vamos. Esse eu acabei de calar ali, beleza? Chinatown. Eu lembro que esses dragões. Oi, meu chapa. Você já sabe, né? Oi, meu chapa. Tudo bem-vindo aí, meu chapa. Sou aquele cara que comprou. Ah, tá, mano. Pode crer, pode crer. E aí, Israel, beleza? Galera, pra quem não sabe, o Israel que me passou aquele mod da Ada lá. Então, de ontem, quem quiser se inscrever no canal dele aí. Que quando ele chegar a 3 mil inscritos, ele vai sortear uma skin do Resident Evil 4. Então, confere lá o canal dele, ele é super gente boa. E é nóis. Esse jogo é bom, eu joguei ano passado. Aqui
tem que dar pancada nos caras, mano. Que não é dar pancada, tá ligado? Já chega dando aquela voadora. E aí, esse cara? Eu só não sei onde que tem os... Eu não sei, pessoal, onde que tem os 10 dragões, né? E eu não sei se eu vou conseguir pegar todos. Mas é aquela coisa. Se eu conseguir pegar todos, deve liberar alguma coisa, mano. Alguma coisa assim. Pelo que eu ouvi falar. E aí, analfabeto? O hebreu. Hoje tá sem... Hoje eu tô fazendo a live sem o G-Tick, o analfabeto. E aí, Alexander, beleza? Bem-vindo aí, mano. Mais uma live aí, como é que você tá? Deixa eu derrubar essa bagaça aqui. Só um minuto, deixa eu dar uma redondeza aqui. Oi, Lucy! Bem-vindo a mais uma live. Breno Chan. Tipo isso. Hoje eu tô que tô, hein? Uhul. Aqui, ó. Tem que pegar esses dragõezinhos. Vocês estão vendo que tem 10 ali. Mas eu não sei se eu vou conseguir pegar todos. Se eu não conseguir, não tem problema. Pô. Chega aí, meu irmão. Ih, maluco. Tem umas horas que eu nubo também, velho. Aí. Mais um dragão. Esse Jack Chan é meio burro, ó. Caiu. É, meu chapa, o negócio vai ter que ser assim. Vamos que vamos. E caralho. Chega aí, meu parça. Pá. E aí, delícia. Beleza? Uma chute aí, seus viados. Deixa eu ver aqui. Ali tem um outro dragãozinho, ó. Vocês estão vendo? Tem que pegar mal. Tem que pegar ele. Vai, consegui. Vem cá. Oi, Dyke. E aí, The Dark. Dyke. Ai, caralho. Ah tá, tem uns carinha aqui, mas dá pra passar ali em cima. Ô caramba. Foda que tem que voltar e pular ali de novo, né? Chapa chata. Aí, deu. Aí, nice. Vou ver se eu consigo pegar todos, beleza, pessoal? Essa parte do caminhão é muito chata, velho. Tem que correr rápido. Nice. Aê! Meu chapa, cadê o pica-pau, biruta? Fiquei sabendo que ele é uma conta secundária do senhor cabeça de cavalinho. Ô, louco. E aí, Junior Carvalho? Das antigas, hein? É, maninho. Quando tem PS1 no meio, é das antigas mesmo, maninho. Mano, o cara tá com um rolo de tinta na mão, mano. Dá esse rolo de tinta aí, meu chapa. Toma rolo de tinta na cara. E aí, tio Phil? Beleza? Seja bem-vindo aí, tio Phil. Mais uma live aí. Oi, meu chapa. Tchau, meu chapa. Depois eu volto. Ok, meu chapa. Vai lá. É, eu não consegui pegar todos, ó. Mas tá bom. Peguei 9 de 10 e... É nóis. Sem problema. 16 pessoas assistindo live. Muito obrigado aí a presença de vocês, pessoal. Já de antemão, né? Muito obrigado aí. Eu sei que esse jogo é antigo, mas vocês estão assistindo. E é nóis. Over here. Talvez eu tenha esquecido de algum, pessoal. Um dragão, então relaxa. Que. Fui tapeado! Fui tapeado, isso é boa, mano.
Vamos ver se eu trago algum jogo depois aí. Primeiro vamos vasculhar aqui pra ver se não tem nada, né? Jackie Chan legal. Jackie Chan. Tem que pegar aquele dragão aí, ó. Aí, ó. Boa. E aí, Wesley Silva! Beleza, maninho? Seja muito bem-vindo a mais uma live, mano. É nóis. Obrigadão aí pela sua presença mais uma vez na live. É nóis. E aí, Siqueira? O que que é o de errado não está certo? Oi, Bigabal. Pegar uma panela aqui, da panelada em geral. Ô, viado. Toma aí na cara, viado. Oi, Siqueira. E aí, Clash Koala, beleza? Tranquilão? Claro que é necessário. Só um diabo necessário. Chega que eu vou te dar peixada, meu irmão. Tomar peixada na cara. Aqui eu tenho que pegar o dragão e vazar. Breno faz live de Crash do PS1. Eu já fiz, mano. E eu fiz, mano, e... Só se eu fizer de novo, né? Só que... Com mais tranquilidade. E aí, Tiba, beleza? Belezura? E aí, MD? Tranquilão? Não cheio. Tem que passar rápido. Nice. Pula aqui. Ali tá outro dragão. Vou ver se consigo pular. Foi. Ah, molecada. Boa. Oi, mo. Oi. MD. MD é foda. É foda que o Jack Chan, ele precisa beber leite, tá ligado? Essa é a vida dele. Bruno, depois você vai jogar outro jogo? Talvez sim, mano. Talvez sim. Eu não sei se eu vou jogar até zerar. Tá frio, foge. Tá frio hoje. Hoje tá, hein? Vamos que vamos. Nice. Que frio. E aí, Amy? Já preparou as músicas de amanhã já? Já, quer dizer, melhorou da gripe? Pô, Amy. Tô bem e você? Nossa. Não, cara. Fazer suco o quê? Tá doidão? Nice. 8. E opa! Olá, Kira! Olá, papu! Como estás? Bem-vindo ao meu canal. Frio é apelido, tá parecendo uma aventura congelante da Frozen. Só falta cantar o Let It Go, né? Let It Go! Let It Go! Obrigado aí, gente. Tá assistindo a live aí. Porque hoje como é domingo, geralmente as pessoas vão dormir mais cedo. E aí, Ramon? Ah, velho, foda que não pode ficar em grupo.
Ô, desgraçado. Caralho, maluco. Oh, não, chega aí. Chega de brincar, mano. Vocês estão... Chega de brincar. Vem cá, mano. Vem apanhar. Hoje foi meu aniversário de 9 anos. Sério, mano? Parabéns, então, pra você, velho. Filha da puta. Morreu. Aê, boa. Só no finalzinho que eu dei umas nubadas aqui, mas... Sem problema. E aí, Black? Bem-vindo de volta aí, mano. Na live, como é que você tá? Tamo junto, mano. E é nóis. Boa noite pra você, velho. Faz live de Power Ranger do PS1. Power Ranger? Power Ranger? Seria uma boa, né? Nunca vi minha irmã tão boa. Tão boa? Como assim, Wesley? Como assim tão boa, mano? Oi, Beck. Beck. O Beck é foda, velho. Você jogou bastante, ou William? Esse? Esse aqui é bom, hein? Deixa eu ir bem no cantinho aqui. Ó, ô. Ô, Jack, pula, infeliz! Caramba, ô, Jack. Pelo amor de Deus, hein, mano. Pera aí, mano. Esse Jack aqui tá uma porra. Não quer pular nos lugares, mano? Porra. Então, né? Mas vai que você não jogou, mano. Às vezes você não jogou. Ah, agora foi. Já vi gente que não jogou esse jogo aqui, mano. E tem a minha idade. Morreu. Deixa eu jogar isso aqui no chão. Oxi, caiu em cima do Jack, mano. What the fuck? Que jogo nostálgico, mano. É isso aí, cachorro do Fábio. Tem que jogar, velho. Jogo nostálgico é bom pra jogar. Meu primeiro videogame Play 1 do jogo do Jack Chan. Passei mesmo, no começo foi, velho. É porque a gente perde a prática, né, mano? Esse jogo aqui é um pouquinho antigo. A gente lembrar de todas as paradas de novo é complicado. Agora vai. Toma aí, desgraçado. Essa aí. O foda é saber onde que tá os... Vou baixar no PC. Isso aí, ô cachorro fado. É, o foda é saber onde estão todos os dragão, né, velho? Porque aqui você tem que ser um pouquinho rápido. Beleza. Aí, ó. Que fio, eu já sou ninja desde pequeno já, você não tá ligado, é o M. Que fio, ó. Que é meu lado de Jack Chan. Que desce porra de todo mundo, rapá. Eu lutei karatê, você não tá ligado. Mentira, eu lutava capoeira. Mas cheguei numa corda da hora, hein. Deixa eu ir lá. Deixa eu voltar pra ver se eu consigo pegar o dragão. Se eu não conseguir pegar de novo, velho, eu vou desistir. Porque eu sou desses, cara. Desistir rápido pra pegar o dragão. Quem foi que deu essa dicas desse game? Foi o Israel, mano. Foi o Israel que pediu pra me fazer desse jogo aqui. Beleza? Ixi, agora não dá mais.
Tinha me esquecido. Não dá mais, perdi o... Não tem como pular aqui, ó. É, infelizmente, pessoal. Agora não dá mais pra pegar. Deixa eu ver. Só se eu... Não dá pra pular aqui. Deixa eu tentar pular daqui pra cá. Não, também não dá. Deixa eu tentar pular daqui. Ô, caralho. Ai, pular aqui. Ah, não dá, não dá. Infelizmente não dá mais. Só uma tentativa. Trupicantênis antes de fazer qualquer movimento ninja, claro. Fico bêbado, mas... É tipo Jack Chan. Só que bêbado, entendeu? Super Mario World? Eu posso tentar jogar esse jogo aí, mas... Não lembro de muita coisa, hein? Um dia eu vou jogar o... Você não lembra que te falei pra trazer pro canal, pô? Consideração. Pô, mano, mas você falou faz tempo pra caralho. Como é que eu vou lembrar, ô Moisés? Você quer que eu lembre de... Todo mundo me indica jogo todos os dias, ô Moisés. Aí você quer que eu me lembro do jogo, tipo... Rapidão. E aí, Paulo Orlandi, salve, maninho, beleza? Tudo bem contigo? É nóis. O Moisés quer que eu lembre desse jogo aqui como se fosse água, né, também. Pelo amor de Deus, né, Moisés? Aí não dá, né? MK9? Ah, mas... Então, mano, faz tempo pra caralho. Tempo pra caralho. Isso que eu lembro. Tá, por aqui. Só que eu tenho que matar esse cara aqui. Pronto. Acho que agora abre. Super Mario, me fala o que precisa, eu te falo tudo. É, tipo isso. E aí, Jonathan? Papo, yate, estrana, com tus directos. Estranava? Não entendi nada, gente. Alguém pode traduzir pra mim, por favor? Ó, eu confesso, pessoal, que eu nunca zerei Super Mario World, tá? Eu não zerei Super Mario World, sério mesmo. Eu joguei pra caralho, mas eu não zerei, tá bom? Então, é tipo... Sou daquelas pessoas que já jogou Mario, só que não zerou tudo. Por falta de preguiça. Oito pessoas assistindo, muito obrigado aí, pessoal. Tamo junto. Lembra o que tem que fazer aqui. Oi, Vitor. Você viu? O analfabeto, ele é sempre educado, né, velho? O analfabeto é um posto de educação, velho. Analfabeto, mais educado que o analfabeto, acho que não existe, não, velho. Fala oi pra todo mundo. Breno, um dia faz live de Metal Gear Solid do PS1? Posso até trazer, mano. Mas eu não lembro também de todas as paradas. É igual o Jack Chan aqui. Beleza? Aí se vocês quiserem dar uma dica pra mim aí, né? Aí eu trago sim, mano. Com certeza. É igual esse Jack Chan aqui, mano. Agora que eu tô lembrando das paradas. Agora que eu tô lembrando desses combinhos aqui. Desses dragão. Tô vendo uma só desses carinha aí de boa. Sendo levadão. Oi, Digo. Oi, Digo. Oi, Digo. Ai, sei lá, alfabeto é uma figura, velho. Mano, fala... Chiclete? Como assim, mano? Faz ideia do... Ô, caramba. Vai. Oxi. Aqui. Que parada é essa aqui, velho? Que legal, pegar um bagulho aqui. E aí, Diego? Esse jogo é bem foda. É, você já jogou, mano? Tamo junto, então. Nós. Ah, minha linda aí, ó. O Moisés, mano. Galeteador. Ô, louco. GTA 5 lá. Não tem um GTA 5, maninho. Beleza? Mas eu não sei se, tipo, o... Zé compartilhou comigo, mano, o GTA V, só não sei se dá pra jogar online. Mesmo compartilhado, acho que dá, né? Vamos lá. Toma cuidado nessa parte aqui.
Ó o ninja em ação, galera. Pelo amor de Deus, né? Se não falar que eu não sou ninja, mentiu. Vocês é feio. Ai, caralho. Vai começar a briga aqui agora. Ai, senhor. É brincadeira, tá, Moisés? Oh, vamos começar uma briga aqui, não, por favor. Você tem PS4, Breno? Não, não tem PS4. Só PS2, só de console. E eu não jogo mais no PS2. Quem vai aproveitar jogando amanhã? Up. Atirei uma. E peguei 8 bagulhetes. É, eu também, viu, Victor Rangel. Eu também, eu tô jogando exatamente assim, velho. Seja bem-vindo ao canal aí, Victor Rangel. Obrigadão, mano, pela sua presença aí. Tamo junto. Eu joguei esse jogo, mas não consegui. Não cheguei a zerar. Eu também não, velho. Só joguei algumas partes aí. Não cheguei a zerar. E não lembro de muita coisa. Mas de qualquer jeito eu tô fazendo aqui, né? Porque é legalzinho. Tá porra. E aí, Wilson, beleza? Seja muito bem-vindo ao canal, mano. Vou pegar uma panela aqui pra bater nesse bicho. Toma uma panelada, amor. Eita porra. Vem cá, gordão. Corralei o gordo aqui. Ih, maluco. Toma aí. Ai, carai. Vem cá, gordão. Seu gordo de merda. Ô, brigadão, velho. Brigadão. Seja muito bem-vindo, Wisla. Tamo junto, mano. Toma uma panelada. Aqui não é uma panelada. Eu sei que aqui tem uma vida. Aí é bom que a gente já... Uou! Qual foi, gordão? Tu vai morrer, mano. Tu vai morrer. Vou levar uma voadora, ó. Ó! No finalzinho, vocês viram? Nossa, mano. Pelo amor de Deus, né? Se não falar que eu não jogo esse jogo, mentiu. Ó, ainda o Jack Chan brinca de golfe com ele ainda. Eita porra! Desculpa aí, então, hein? Você viu? Vocês viram, pessoal? Ai, caralho, na moral, esse Jack é muito engraçado, velho. Mano, ele brincou de golfe com o cara, mano. Esse Jack Chan é zoeiro. Aí, pra cá. Esse Jack Chan, velho. What the fuck? Vocês viram, pessoal, brincando de golfe com o cara? Essa vassoura é boa, mano. Bagaçou o cara. Oi, meu chapa. Sete pessoas assistindo, valeu pessoal aí, a presença de vocês, muito obrigado. Caraca, velho. Muito engraçado agora, o Jack Chan jogando o cara. Manso, manso. Eu lembro, mano. Manso foi foda. Galera, depois eu vou mostrar pra vocês o que, que eu fiz aí, uma parte do que eu fiz pra minha namorada no Dia dos Namorados, né? Além do texto lindo que eu fiz pra ela. Eu fiz uma declaração de amor estilo Dragon Ball, que eu acho que vocês vão gostar, pessoal. Na moral. Eu sou muito criativo, pessoal, pelo amor de Deus, né? Se não falar que eu não sei das manjarias, mentiu. Jill. É, mano, mas é por causa da... Ela nunca mais voltou, né, velho? A Jill nunca mais voltou no meu canal, velho. Ela deve ter bloqueado a gente. Não sei porquê. E ela também só ficava mandando putaria no grupo, aí o pessoal reclamou, né? Mas é isso. Já vou, Brendo. Valeu. Ô, tamo junto, mano. Dorme bem aí, velho. Se cuida. Oi, Ju. Bem-vinda. Como é que você tá?
Mas sério mesmo, pessoal, eu sou muito foda. Fiz uma declaração de amor estilo Dragon Ball, velho, pelo amor de Deus. Pensei que era feriado. Caramba. Essa parte que eu nem lembrava. Faleceu. Fala aí, William. É, você já mandou? Você já mandou, eu só não me chama ao vivo não, mano, porque senão não vai ter como eu ler os comentários. Mas eu vou ver aqui agora o áudio. Se você mandou, né? Vamos ver, galera, ó. Vou colocar o áudio do WhatsApp aqui, vamos ver se o áudio é da hora. Vamos ver o que fizeram lá num grupo lá, pera aí. Lembrando, a gente tem um grupo aqui, quem é novo no canal, pessoal, a gente tem um grupo aqui no WhatsApp, que o grupo é bem zoeiro. E não tem ainda ninguém que mandou um áudio no grupo, eu tô esperando. Ah, foi o William, aqui ó, vamos dar uma olhada no áudio, pessoal, vamos ver. Ó, presta atenção, hein. Calma aí, deixa eu aumentar. Se ele mandou, ó, pera aí, velho, primeiro deixa eu ver antes, né, vai que é putaria, calma aí. Calma aí, deixa eu ver antes. Tá, não é putaria. Tá, vamos ver aqui. O que que ele falou? Ó, se liga. Tudo viado. Tudo viado. Vocês ouviram? Tudo viado. Tudo viado. Caramba, hein? Se o William, pelo amor de Deus. Tá que tá hoje. Ai, ai, não vou falar mais nada. Vocês estão meio doidão hoje, pessoal. Essas criatividades aí, pelo amor de Deus. Bom, enfim, vamos continuar aqui. Tá ficando pesado essa live aqui. E aí, Nex? Beleza? Seja bem-vindo, mano. É nóis, pessoal. Seu William, velho. Pelo amor de Deus. Eres grande, Breno. Tienes mi respectos. Gracias, mi amigo Jonathan. Gracias. Salve pra Equador, galera do Equador. Gracias, mi amigo. Eres muy, muy, muy legal. Papo. Tem dois lugares pra mim, velho. Tem essa parte de cima e essa parte de baixo. Deixa eu ir pra parte de baixo primeiro. Só subo faz um tempo. É, Nex, se você quiser seguir a página, não, né? Oi, Clarice! A carinha já. É tipo isso, Isla. Ai, ai. Salve aí, ô Ju. Tá boa? Conseguiu dormir, Ju? Ju tava sem dormir, velho. Tô bugando, meu chapa. E aí, Breno? Oi, Clarice, tudo bem? Clarice aí também é uma das pessoas que mais vem aqui na live. Falando nisso, eu acho que já tá mais que na hora, né? Faz tempo que eu não... Ela foi uma das primeiras a chegar na live aqui do meu canal, velho. Faz muito tempo. Calma aí. Pronto. Acordei agora, sério? Tá melhor do que assistir live de BF1 do Efeitos. Fico pensando nos jogos quando era bem mais divertido antigamente. É tipo isso, Victor. Concordo também, mano. Com você, velho. Hoje em dia não tem aquela magia, né? Como era antigamente com os jogos, né, mano? Tipo, tem uns jogos que... Ai! Caramba, velho. Tô perdendo foco aqui. Tem uns jogos... Tem jogo que se perde foco, velho. Aí eu acabei levando uma... Costa aqui. Vixe, velho. Essas partes aqui eu sou muito ruim. Nada. Já tô no canal faz muito tempo, velho. Ah, a Clarice, por isso que eu... Mande pra ela. Mais um, ouve aí. Pera aí, vamos ouvir. O que o William falou aqui.
Calma aí, pessoal. Quem quiser mandar áudio engraçado também, pode mandar, beleza? Só não manda putaria. Lembrando, Clarice, que sempre quando tiver live, você dá uma divulgadinha também, viu? Vamos ver o que o William falou aqui. Que? Que porra é essa? Pera aí, velho, deixa eu mutar aqui. Que merda é essa? Deixa eu aumentar aqui. Vamos ver se vocês conseguem ouvir. É viado! É viado? Como assim, mano? É viado. Tudo viado? Tudo viado. Vamos que vamos. Vou mandar áudio. Duvido! Vai lá, analfabeto, quero ver. Quero ver se o analfabeto vai mandar vídeo mesmo. Se o analfabeto mandar um vídeo, vai ser da hora. Vai mandar áudio. É viado. O cara precisa achar a vida, mano. Tô numa pior aqui. Agora sim. Acho que eu não vou matar esses caras, não. Não vejo necessidade. Obrigado, Clarice. Tamo junto. Aí joguei os dois no rio. Cai no rio. Vixe, essa parte aqui é do trem, velho. Corre, corre, Jack Chan. Tá bom, Ju, vai lá. Corre! Quase. Obrigadão, hein, Wislan. É nóis, maninho. Opa, alguém se inscreveu. Muito obrigado, Victor Rangel. Tá seu nome na tela, maninho. Seja muito bem-vindo ao canal, viu? Obrigado pela sua inscrição. É nóis. É nóis. Eita porra, caí no rio. Tá, carai. Nossa, velho, caí no rio. Nossa, cara. Deixa até salvo aqui. Vou me declarar pra minha antiga cremosa se ela prometer parar de ser ciumenta. É isso mesmo, Israel. Faz isso mesmo, maninho. Só cuidado, hein? Mulher ciumenta é o bicho. Só com muito cuidado. Caramba, mano, eu caí no rio, velho. Vocês não fazem nem ideia. Faleceu. Opa, e aí, seu Madruga, beleza? Dois hits aí sim. Já jogou esse jogo aqui, seu Madruga? Opa, valeu aí, William Ferraz. William Ferraz? Ué, carai. William Ferraz não é William, porra. E aí, William, você não era inscrito no meu canal não, vacilão? Deve ser um outro William. Olha o vacilão aí, ó. Ou ele se desinscreveu e escreveu de novo. Seu William é zoeira, hein, mano. Se desinscreveu. Ah, não, é um outro. Ah, tá, velho. Silvinha, carai. Querendo me enganar aí. Vou bater nele com a boia. E aí, Luiz? Toma essa boiada na cara. Hum.
Deixa eu me lembrar o que tem que fazer aqui. Daqui eu venho pra cá, daqui eu venho pra cá, vem pra cá, gira. Põe aqui. Aqui tá o dragão. Oi, William, fala. Que porra é essa? É outra conta, viado. Ah, tá, agora... Entendi, entendi. Tudo viado. Tudo viado. Se o William, ele entra aqui no, na calça só pra ficar chamando os outros de viado. Tá bom já, todo mundo já entendeu, o William. Liga depois, caralho. Agora tô fazendo live. Pegadinha do malandro. É, agora entendi. Pô, que susto da porra. Peraí, peraí. Deixa eu... Esse cara de trollando, hein. Carai. Vai trollar, carai. Chega aí, chega aí. Yeah, yeah. O que tá acontecendo? Não sei, analfabeto. Your 14 pessoas assistindo, valeu pessoal. Obrigadão aí quem tá acompanhando a live. Nós. Boa. Olha o Jackie Chan dançando, velho. Aê, consegui. Ah, boa. Consegui pegar os 10, pessoal. Aí, ó. No outro só tava faltando um pra me pegar 10. Mas nessa eu consegui. Aí sim. 18 pessoas assistindo. Muito obrigado, pessoal. Por que não apareceu o meu nome quando escreveu pra mim? Já se desinscreveu, escreveu 5 vezes. Ué, ui. O Isla. Não sei, cara. Às vezes tá bugado aqui a caixa de alerta, mano. Do Streamlabs. Não sei porquê, mano. De alguns inscritos também falaram que não, quando ele se inscrevia não aparecia, mano. Eu ficava puto com isso. É foda, mano. E olha que tá habilitado desde o começo da live, hein. E eu não desabilitei. Sério mesmo. Papo, cuidar desse seu prosperidade, Breno. Tu sabes que eres meu irmão. Mano, te espero. Ok, papo. Graças, graças. Graças, Jonathan. Tamo ativo, papo. Tamo ativo. Bilingue? Como assim bilingue? Não entendi. É, Mika sumiu, gente. Eu não sei porquê. Talvez ela não quer. Não sei é porque ela ficou bastante brava numa live aí e depois nunca mais apareceu.
bilíngue. Agora foi engraçado. Ué? Ué, como assim, cara? Como assim? Ele deu tapa nele mesmo. Valeu, pessoal, pelo like aí. Tamo junto. Breno, já faz esse Extreme Condition já sempre pra próxima live. Vamos ver, né? Se eu conseguir baixar, são muitos arquivos, velho. E a minha internet é uma bosta. Mas na live, automaticamente você já apareceu, cara. Porque eu falei seu nome, William, beleza? Ou, Wislan, quer dizer. Tô confundindo com o William aqui, né? Porque o William é cheio das trollagens. Vai conseguir pegar aqui. Vou ligar pra Mika. Ô, oh, caramba! Eita porra! Sai daí, cara. Sai daí, sai daí. Dois de uma vez, os caras atacando, mano. Chip es muy buen. Voy a ver, mi amigo. Voy a ver. Foi. Suponho pra caralho aqui, velho. Você queria ver a Mai, né? Mai dançando seu nome. Tá porra! Tá porra! Sai, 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 sai! Será que desgraçado? Que é ninja, moleque. Deixa eu sair daqui. Ih, faleci. Ah, que raiva. Nossa, velho. Que raiva, Breno. Vou mandar áudio com a voz do cara do Google. Ah, não. Aí não, velho. Manda áudio com a sua voz aí, caralho. Breno, viu sobre o miojo lá que eu te falei? Achou por aí? Nem o Lucy. Eu fui ver a comida que você me mandou lá, o acarajé. Eu achei muito engraçado a comida. Mas eu não achei com a cara muito boa, não, viu? Não achei com a cara muito boa. Bling, as duas línguas, entendeu? Ah! Ah, sim. Ah, agora entendi. Ah, vou passar direto, velho. Esses caras são chatos pra caralho, velho. Pera aí. Cara desgraçado. Agora sim. Dei muito mole, velho. Desiste de fazer a mãe aparecer. Coitado do Black. É bom, Lucy, mas é... É um nome... Quando tem um nome meio estranho, velho, eu acho ruim. Acarajé. Ou não, não, não. Mas não deve ser ruim, não, né? Como a gente nunca provou, a gente não sabe. Mojo é bom. Mojo. Tô aqui com meu sniper tentando não dormir. Aí sim, eu... Islan. É nóis, mano. Cai lá embaixo. Cai lá embaixo você também. Isso aí, agora vai. É igual pizza, velho. Tem muita gente que não gosta. Mas depois que prova... Acha bom. Você falou com ela ou William? Vai, Jack. Que legal, ele entrou num barco, velho. Aí sim. Essa parte que eu já não lembro, ó. Vou pegar esse aqui.
Ó, o cara pulou, mano. Quem quer apanhar de boia aí? Apanhar de boia aí, rapá. Oi! Ai, carai, caiu no... Ah, puta que pariu, mano. Que raiva. Jogo mentiroso. Até que enfim, a gente vai lá e voa. Valeu, Islan. Obrigadão, velho. Obrigadão pelo carinho, maninho. É nóis. 19 pessoas assistindo. Muito obrigado, pessoal. Deixa eu deixar um save state aqui, velho. Se caso aconteça alguma coisa, mano. Porque eu não quero passar tudo de novo, não. É muito chato, velho. Desculpa aí, pessoal. Tô usando save state. Mano, cair aqui na água é muito fácil, velho. Vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo tentar subir aqui. Cai na água aí, rapaz. Beleza. Será que se eu pular aqui? Aí. Ai! Quase que eu caí na água. Uou. Não! Quase! Deixa um like. Obrigado, gente. Tamo junto. Vamos lá, Jack. Nice. Mano, não vou desistir, não me oferecer isso aí, velho. Não desiste, maninho. Qualquer coisa, entra com uma outra conta aí e fala que é você, porque... Caralho! Peixe caindo aqui. Termina o joguinho. Esse é esse, cara. É nóis, mano. É, ó. Talvez esteja em privado, maninho. É, Mickey, o que aconteceu? Por que você nunca mais voltou? Tem que voltar, viu? Não deixa de voltar nas lives não, tá bom? Só por causa de briga aí, coisa assim. Você sabe que briga a gente sempre vai ter aqui no canal, mas é só você não levar, ó, a sério as coisas aqui. Que aí é nóis. Isso aí você não vai brigar, mas... Não, se bem que não sei, né, como é que foi essa briga, mas deixa pra lá. Deixa ser, já foi. Passou. Vamos ver, velho, se eu consigo zerar o seu provedor. Vamos ver, né, maninho? Eu acho que não consegui pegar os 10 bagulhos, mas não tem problema, não. Eu cheguei perto. 16 pessoas assistindo. Valeu, pessoal. Tamo junto. Tamo junto, clã. Agora aqui. Let's go. Deixa eu ver o que o William falou aqui. Mika, você fez falta aqui, paixão. Como assim? Estou bugado. Sei lá, velho. Às vezes tem como você deixar as inscrições em privado aí, não... Talvez não vai, sei lá. Ou será que ele tá falando comigo? Se bem que as minhas inscrições tá tudo normal, mano. Não tem nada privado, não. Vixe, não gosto de ficar pulando em cenário, mano. Aí. Pegar a boia aqui e mata todo mundo. Ah, tá, que você vai ficar 2 dias, uma semana. Para com isso, para com essas ideias erradas aí, Ju. Tá doida?
Tem que dormir, ó. Vamos dormir também, né? Ficar só acordado aí. Tá ficando doido. Ah, velho, não. Cara do Google não, mano. Manda uma outra da hora aí. Se eu mandar outra da hora, eu... Põe, pô. Do Google não. É isso aí, velho. Opa, obrigado aí. Opa, Wislan. Obrigadão aí, mano. Apareceu na live aí, ó. Você queria aparecer? Tá aí, maninho, seu nome. O que você fez, velho? Deu certo agora, apareceu. Aê, mano. Boa, agora sim. Bem-vindo. É nóis. Tem mais gente burra do que eu aqui. Faltou o analfabeto falar isso, velho. Tava demorando. Agora sim, mano. O que você fez aí, né? Conseguiu tirar as inscrições do privado, mano? Aí sim. Agora sim, molecote. Vou morrer. Agora sim vou morrer. Tô louco. Tá vendo, ó? Não pode desistir não, mano. Dá pra pular aqui. Ô, porra. Ah, é aqui. Ué, mano. Bagulho louco. Valeu, Isla. É nóis, mano. O que tá acontecendo aqui? Ai, carai. Cara, se fosse eu não consegui passar, gente. Pô. Rola, carai. Pô. Jack Chan, você tá bêbado, mano. Pelo amor de Deus. Vamos obedecer aí. Rola. Pula. Vixe, agora, mano. Ai, não tô conseguindo pular, velho. Pô. Que jogo troll. Esse jogo aqui tá trollando. Só se eu estiver indo pro lado errado. Ô, carai. Agora eu que dei uma... E eu vou morrer. Ué, galera. Aí, agora foi. Porra. Ah! Pareci. Ah, velho. Que merda! Ah, velho, tinha que pular rapidão. Poxa vida. Ai, caralho, na moral, mano. Agora foi engraçado. Ah, você tá tirando esses bichos aqui, velho. Puta merda. Esse não é o caminho, sai, sai. Vocês são chatos pra caralho, velho. Sai daqui. Na moral. Vamos que vamos. Também acho que o nome do Coringa era mais da hora. Opa, brigadão aí quem se inscreveu no canal. Já vou ver seu nome na live, beleza? Porque senão vai ficar bugado aqui. Na live eu leio lá o nome. Valeu aí, meu chapa. Eita. É, não vou ler inteiro o nome não, né? Mas valeu pela inscrição aí. Valeu, meu chapa. Os caras inventam cada nick, mano. Puta merda.
agora sim. Nossa, o Jack Chan caiu. Ai, carai. Quase faleceu ali. Ih, doeu. Tá dor nas costas aí, Jack Chan. Obrigadão, pessoal. 15 pessoas assistindo a live. Peraí. Não, que isso, seu Madruga. É que eu tô com problema de dicção, mano. Sabe como é que é aí? Só agora que eu tô aprendendo a ler, né? Vocês sabem. Falei, canal maneiro. Valeu, mano. É nóis. Tamo junto, mano. Obrigado pela inscrição. Cara, detesto essas partes. Filha da puta! Ah, eu odeio! Puta merda, que susto da porra! Eu tava lendo os comentários. Deixa eu ler os comentários, porra. Vai hoje até zerar, mano. Não sei. Vou ver. Vou ver, maninho. Tomara que eu não... Essas porra empurra pra caramba. Bom, ainda bem que eu nasci aqui. Deixa eu usar o save stat aqui. Pra ver YouTube, ele disse que sim. Ele disse que sim. Ai, caralho. Ah! Ah, mano, tô começando a ficar com raiva, mano, sério. Esse jogo aqui tá uma porra. Bruno, você viu o vídeo que eu te mandei? Não, velho. Não, não dá pra mim ver, cara. Se eu baixar o vídeo pra ver, aí a live trava, cara. Não dá pra ver, mano. Você tá demorando, né, Brenda? Eu tenho que madrugar. Ok, meu amigo. Graças. Agora vai, mano. Agora eu tô inspirado. Agora eu tô inspirado aqui, ó. Olha como eu vou agora, rapaziada. Olha como ele vai. Agora eu tô inspirado, na moral. Agora eu vou. Juliano tá baba. Não tenho prova, não estou nem aí. Ô, louco, maninho. Vai estudar. Se quiser, mano. Pode ficar de boinha aí, beleza? Vai estudar um pouquinho, velho. Porque prova é foda. Cai no rio aí, mano. Ô, louco, louco. Cai no rio você também? Não, Jack, seu burro! Meu Deus, era pra chutar a caixa, não era pra você... Ai, meu Deus do céu, Jack! Que você fumou, mano? Era pra chutar a caixa, não subir em cima dela. Puta merda! Pelo amor de Deus! Esse Jack tá uma porra, velho! Ah, não, velho! Passei tudo essa porra, velho! Vai tomar lá, mano! Esse jogo aqui tá trolando, mano, na moral! Ah, velho, não, velho! Ah, joguinho! Não trola não, por favor! Ah, não! Aí, ó, tá vendo? Ai, caralho, velho! Se o jogo achava que não ia me estressar, mas tá conversando já, mano. Na moral. As caixas falaram por mim. Vamos com calma, Jack. Agora vai. Pulou, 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 pulou. Esse YouTube tá uma porra. Tá uma porra, é mesmo? Pulou. Virou.
Foi, pegou, pulou de novo. Pulou aqui. Pulou, pulou, pulou. Agora nós vai. O troll da porra. Mano, na moral, velho, era pra chutar a caixa, na moral. Sério, velho. Esse jogo fez só de zoeira. Ai, não, não, não. Oh, não. Eu joguei um lá embaixo do rio. Aí agora eu tenho que voltar tudo de novo. Mano, vai ter uma hora que não vai ter como voltar, mano. Acho que vai ser game over, né? Não, não, não. É sério, velho. Algo de errado não está certo. E aí, meu chapa? Beleza, é só jogar. É isso mesmo, analfabeto. Tá ruim o negócio aqui, velho. Quase que eu morro aqui de novo. É que eu tô passando rápido as paradas aqui, velho, e não tô me interligando. Agora eu vou jogar sério. Tá, vamos lá. Aqui é só jogar eles aqui no rio, ó. Vou ficar bem pertinho. Aí joga no rio. Ainda consegue, né? Calma, não vou ficar muito perto desse rio, não. Pronto. Agora foi. Jack Chan, pelo amor de Deus. Aí. Agora vai, pessoal. Finalmente. Aí, carai. Não sei o que. Ô, louco. Caralho, Jack, velho. Nossa, eu tava tentando chutar. Velho, eu tento chutar essas malditas dessas caixas aqui, velho. Elas pegam e me trolam. Na moral. Nossa, tipo, pego pra chutar a porra da caixa, não vai. Hashtag agora vai, aí não vai, tá ligado? Pelo amor de Deus, chega dessa. Eu não vou ficar meio perto de caixa, não, velho, na moral. Na moral, foda-se as caixas. Corre, velho, corre. Tem um trem vindo, maluco. Não! Achei que morri, velho. Ô, que susto da porra. Eu tava clicando nos botões aqui. Ai, ai, corre, corre, Jack Chan, fila da puta. Corre, Jack Chan, corre, Jack Chan, pelo amor de Deus. Aí, porra. Caraca, velho. Quase que não dá pra passar, mano. Nossa, cara. Você tá louco, velho. Que jogo doido. 19 pessoas assistindo, valeu, pessoal. Sabe por que eu não fui surfar na cozinha? Não sei, velho. Tô aqui, tava comendo chocolate. Opa. Chocolate é bom, hein. Eita preula. Olha o tamanho do cara. Eita, carai. Eita preula. Não tem como pegar nada pra bater nele, não? Tá. Porra. Mano, você pega um bagulhozinho desse de ferro, você tá loucão, né? Olha isso! Olha lá! Você tá louco, sai de perto de mim, maluco! Sai de perto de mim, sai fora! Sai daqui, mano, você tá louco! Como é que mata esse bicho aqui, velho? Agora que eu entro numa fria. Devo esperar ele me bater, vai! Errou! Caiu, caiu, né? Caiu, gordo baleia. E aí?
Fã clube do Menino Massa. Ô, valeu, mano. Obrigado aí pelo nick, aí. É nóis. Nossa, ele tá brincando de basquete com o Jack Chan aqui, velho. Tá porra. Chega aqui, desgraçado. Ah, vou dar só chute nele, mano, na moral. É, gordão. É maluco. Ui! Porque lá tem micro-ondas, mano. Isso foi uma piada? Eu espero que isso não seja uma piada. Faleci? Ah, poxa, que bicho chato, cara. Por pouco. Nossa, velho. Faleci bonito agora. Ah, mas nem fudendo, volto tudo de novo. Mas nem fudendo. Pera aí, velho. Pera. Puta verda. Pera aí, deixa eu ver se tem uma parte perto aqui. Aqui, ó. Aqui é perto. Mas nem fudendo, eu volto de tudo de novo. Mas nem fudendo. Demorei pra passar pra caralho aqui essa merda. Não vou passar de novo não, mas nem... Mas nem cavacatuça. Ah, é só pra ver o YouTube que criou. E aí, mano? Salve aí. Ô, oh, porra! Vixi, morri pras caixas. Caracoles. É só pra ver o YouTube, mano. Foi ele que criou, mano. Ô, oh, carai, puta merda. Não, mano, é que você é o único que põe essa carinha aí, velho. Não tem mais ninguém que ponha, não. Eu já conheço, já, mano. Eu conheço já a peça, já. Ah, velho, não acredito que eu caí num lago de novo, velho. Putz, mano, deveria ter pegado save state lá no gordão, velho. Nossa, nossa, muito chato, velho, essa porta. Tio Yugi desativa todas as fases na tela, pressiona o título, quadrado. Eita, preula! O Yugi já sabe até como desativa todas as paradas já. Aê, tio Yugi, como é que você tá, velho? Obrigadão aí pela ajuda. Entendeu? Como sempre, sabendo todos os macetes da paradinha aí. Já zerou esse jogo aqui, Yugi? Só pra saber. Oh, não! Ah, velho, como assim, mano? Mentira! Mano, ele até escorrega nos negócios ali, pelo amor de Deus. Sumaro não vai ter como salvar tantas vezes, né, velho? Mas pô, eu passo de novo. Ah, o Yugi já zerou. Aí sim, hein? Ixi, mano, tá dando ruim, velho. Nossa parte aqui tá dando ruim, velho. Vamos lá. Vamos lá. Pulou. Pulou. Foi. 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 Vou passar tudo ligeiro, mano. Vou deixar de pegar nada aqui. Sério. Sério, tô com raiva. Pulou aqui. Pulou aqui. Deixa eu usar um save state aqui já. Aí, agora sim. Jogos mobile ainda não, velho.
Talvez mais pra frente, beleza? Tamo junto. Mais pra frente eu trago. E aí, a carinha, beleza? Seja muito bem-vindo, mano. Mais uma live aí. É nóis. Ah! Mano, olha onde que eu caí, véi. Pelo amor de Deus, tu sus da porra. Ah, que raiva. Tô lendo os comentários ao mesmo tempo que eu tô vendo o bagulho. Ah, foda-se, usei esse substante aqui. Tô nem vendo. Caralho, que susto da porra. Essa parte aqui eu até lembro, mano. Tinha que passar tudo essas merda. Mesmo você tá solteira. O Luiz tá caindo matando, né, Luiz? É, enrolado. Luiz cai matando, pelo amor de Deus, né? Olha o cara correndo igual um mongoloide ali. Olha que burro. Olha que burro. Então é burro que eu, velho. Na moral. Vai, seu trouxa. Cai aí, seu merda. Vai, otário. Curulho. Que legal, velho. É bom você já saber também que você vai levar um strike, né? É bom você já saber disso. Ixi, vou morrer. Faleci. Fernando vai entrar. Opa, beleza, Mika. Obrigadão aí por você ter chamado ela. Tá fio hoje, verdade, ô... Verdade, ó, analfabeto. Não, eu sei, pô, mas eu tô ligado. Mas é aquela coisa, mano. Vídeo meu só saindo daqui é só meu canal. Aí. Vai cair aqui, beleza. Tá, passei. Já vai, Amy. Deixa eu ver aqui. Vou dormir e passar minhas horas gripada, igual você previu. Que nada, fica aí, pô. O Yugi trocou de... O Yugi sempre tá trocando de foto? Por que o Yugi tá trocando mais de foto que não sei o que aqui, hein? Esse Yugi é fogo. Nossa, velho. Essa live tá lendária. Valeu, Clarice. Aí, agora eu acho que eu vou conseguir matar esse gordinho aqui. E aí, Leodric, beleza? Boa noite, mano. Bem-vindo aí à live. Tamo junto. Ah, Sasori no comando. Ah, tá. Entendi agora. Ah, relaxa, pô. Sempre tem, né? Qualquer vídeo tem dislike. Não tem um vídeo que não tem dislike também, né, cara? Quase raro. Ah, desgraçado. É quase raro. Mas eu não ligo não, mano. Nossa, vê que cara chato, velho.
Mentira. Ah, velho, vou morrer, velho. Não tem como não, velho. Gordo é muito chato. Olha isso, velho. Tira da porra. Gordo de merda. Ah, por pouco, velho. Nossa, cara. Por pouco. De boa, sem problema. De novo, sem problema. Jogo é da hora, verdade, Léo. Tamo junto, mano. Vamos que vamos. Beleza. Vamos tranquilo aqui. E aí, meu chapa? E aí, Big Smoke, beleza? Caralho, quando chego perto dele, velho, ele já me agarra. Mó chatão. Olha isso! Caralho! Tem que apertar, acho que é R1 pra fazer o contra-ataque. Sério? Aê, mano! Bem lembrado, velho. Brigadão. Acho que é isso, velho. Boa, boa, boa. Boa, boa, boa. Nossa, cara. Brigadão aí pela dica. Ah, agora vai ser mais tranquilo. Valeu, velho. É nóis. Oh, isso aqui agora eu errei. Agora eu que errei. Oi, Fernanda. Muito obrigado aí pela presença, viu, na live. Você é amiga da Mika, né? Seja muito bem-vinda. Um caso engraçado. Só não liga pros palavrão aqui não, porque o negócio tá complicado. Valeu aí, mano, pela dica aí, quem deu a dica. Tamo junto. Chato pra caralho esse bicho, cara. Pegar a vidinha aqui. Mano! Ixi, vou morrer ainda. Olha lá. Ah, na moral, velho. Carai, quase, velho. Agora nós vai. Só na pimbada violenta. É isso aí, velho. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Sem pressa. Não é mate esse viado. Mesmo assim, eu vou morrer. Não sei se eu consegui, né, o Islan. Tá complicada a situação, maninho. Falta muito pra zerar, na verdade? É, um pouquinho, né, Fernanda? Mas obrigado aí pela presença. Olha lá, eu chego perto dele bem na hora que ele vai dar o golpe, desgraçado. Pelo amor de Deus, né? Ô, gordo chato, tipo isso, mano. Olha isso, cara, tá pior do que... Pelo amor de Deus. Morre aí, gordão. Nega. Pera aí, nega. Oi, meu chapa. Muito bem-vindo, meu chapa. Mais uma vez, meu chapa. Lembrando, pessoal. Olha isso, eu desvio e esse desgraçado ainda não me acerta, vai entender. E manso, manso.
Tem dois oi meu chapa. Obrigado, Fernanda Silva, por se inscrever. Obrigado, viu? Seja muito bem-vindo ao canal e... se quiser entrar no grupo também do WhatsApp... vai ser muito bem-vinda, tá? Obrigado. Ô, filha da mãe. Ô, mentiroso, sai daqui. Tá quase, pessoal, tá quase. Vou matar esse gordo. Ai, morreu. Ah, cara, finalmente. Nossa, aleluia, irmão. Aleluia, irmão. Pessoa tem que passar tudo de novo? Eita. Demorou. 21 pessoas assistindo. Valeu, pessoal. Aí, é presente de todo mundo. É nóis. Obrigadão aí pela... tamo junto, pessoal. Obrigadão aí, o... os novos inscritos aí por tá assistindo aí. Tamo junto. Agora aqui. Sou nada, pô. Um ano depois, é tipo isso. Um ano depois, né, meu parça? Você pensou ter que passar tudo de novo aquelas paradas lá? Mas nem ferrando, cara. Eu não teria coragem, não. Não teria coragem, meu compadre. Meu chapa, meu briga séria. Analfabeto abeguinho lido. Juliane Biga Linda. Nossa, que bicho feio, mano. Que bicho é esse? Oi, ciganinha. Bem-vinda à live. Esse jogo é tenso, mano. É mesmo, velho. É porque é difícil, né? Mas a gente vai se acostumando. Só como é. Do nada aparece uma cigana. É mesmo. Tá aí só vendo a live só. Tá não, mano. Quando nem apareceu mais na live, né? Verdade, velho. Mas depois eu vou ver quem foi, mano. Não tem como ver quem deu dislike. Aí eu vou achar e aí eu denuncio. Tipo isso, meu chapa. Depois é só ver. Heróis! É isso aí, meu chapa. A gente anda de tobogã junto, meu chapa. É aqui, ó. Ai, carai. Deu ruim. Não. Começa de novo. Essa aqui, pelo menos eu não passei tantas coisas, né? Você viu, seu Madruga? Mas de boa, mano, sem problema. Depois... carai. O que vai, meu irmão? Onde tá o áudio, Juliane?
Eu quero ver um áudio do analfabeto, velho. O analfabeto, fala no grupo alguma vez. Fala no grupo aí, mano. Não tem como correr no tobogã. A ladeira pequena, meu chapa. Quero ver, meu chapa. Pra tu ver, né, mano? Deve ser algum... Mas de boa, seu Madruga. Isso aí acontece, mano. Tem um moleque revoltadinho aí. Mas eu não ligo não, mano. Relaxa. Jogo antigão, né, Dave? Falando nisso, o Dave também tá sumido nas lives, hein? O que tá acontecendo, Dave? Pular aqui. Tem uns caras com a máscara agora aqui, que da hora. Tchau, meu chapa. Tchau, meu chapa. Se cuida, meu chapa. Quer andar de tobogã, meu chapa? É, o cara que deu dislike, ele tem que falar, mano. Por que que deu dislike, né? Vem cá, meu chapa. Conversa com a gente, meu chapa. Você é um cara legal, mano. Você não precisa ficar com raiva aí, não, mano. Beleza? Ficar pau biruta. Opa, tava na live do Victor, nem vi. Aí, a Mika tava com saudade de ti aí, panda. Você ativa na live. Ô, obrigadão, o Isla, mano. Quando a gente chegar a 1000 inscritos, velho, eu vou fazer um especial com vocês, beleza? Em call e tudo mais, velho. Quem quiser... Aí a gente vai fazer uma coisa bem daorinha, velho. Já vamos jogar um Critical Ops, velho. Não, seu Madruga. Depois tem como... Eu acho que tem como ver, cara, quem deu dislike. Aí pelo nome eu já vou saber quem foi. Às vezes. Caralho. Fica aqui. Tô meio desligado aqui. Calma aí, rapidão, velho. Wilton. E aí, Wilton? Boa noite, mano. Seja bem-vindo. E aí, Samuca, beleza? Seja bem-vindo, mano, à live. Valeu pra interagir aqui nos comentários. Tamo junto. Pula do trem. Ih, maluco, não deu. Quase. Socialmente só prevejo o que é meu. Ui! Protejo o que é meu. E aí, Samuca, bem-vindo, mano. Ué, ele mesmo caiu do negócio. O YouTube é o amigo. Aí, agora deu. Esses trem aqui tão uma porra, hein? Eita, preula. Calma aí, velho.
Brenda, adivinha quem falou pra mim na live hoje? Quem? Ah, foi o William? Será que foi o William que pediu? O William é super gente boa, velho. Analfabeto, meu parça. E aí, meu chapa, vocês querem andar de tobogã, meu chapa? Analfabeto, meu chapa. Uma cadeira aqui pra bater nele. Dessa cadeirada. Ô, valeu, Jonas. Obrigadão, mano. Jonas faz tempo que não vem na live mesmo, mano. Aê, boa. É porque é legal, velho. É legal que a gente lembra do personagem, né, cara? Do oi, meu chapa. É legal, velho. É muito foda. Vamos que vamos. É pra cá, né? Level 2. Tranquilo, Wilton. E você, maninho? Amiga, tá. Ué. Todo mundo ué no chat ali? Oi, meu chapa. Quer dar de tobogã, meu chapa? Que tá todo mundo colocando ué ali? Não entendi. É, cuidado, hein? A temperatura está subindo, uau. Calma aí, Juju, que para de... O que você tá fazendo aí? Se ué no chat. Todo mundo colocando ué no chat? Como assim, velho? Que isso, pessoal? Já vai embora já, Sicário, velho? Fica mais um pouquinho, maninho. Brincadeira. Boa madrugada aí pra ti, velho. Obrigado por ter ficado até o final, beleza? Tamo junto, Brendo. Que horários... Opa, Brendo, o que... É que os horários... Ah, sim, tem que me pegar pra escola. Beleza, mano, sem problema. Ué. Tranquilo, Davi. Quando der, você vem, mano. Que coisa, não? Mas aí, vou entrar o máximo que possível. Tamo junto, Davi. Brigadão, mano. Você não tá compartilhando as lives aí. Obrigadão e é nóis. Deixa eu pular aqui. Ué. Faz de bom aí. Aqui só jogando, né, Mickey? E você? Ixi, não deu pra pegar. Ixi, véi. Ah, fodeu. Tem que ficar pulando de um trem pro outro, velho. E aí, meu chapa? Não, nunca zerei, velho. Primeira vez. Ah, velho. Merda, tem que pular muito rápido. É mesmo, Mika. Volta sempre aí. Vendo que eu suco de laranja, meu chapa. Vai dar aquela relaxada, Davi? Oh, com certeza, velho. Parte aqui é chata demais, mano. Vamos lá. Devagar e sempre, pessoal. Bem no cantinho aqui. Vai. Agora pula.
Tá relaxando, Clarice? Que delícia, cara. Trabalhando e relaxando. Opa, agora foi, hein? Ô, feliz dia dos namorados aí, pessoal. Pra vocês aí, né? Que estão sozinhos. E feliz dia dos namorados aí pra quem tá com a sua pitanguinha. Falando nisso, pessoal, já vou mostrar pra vocês o que eu fiz no dia dos namorados. Primeiro pra minha namorada, né? De uma zoeira, claro. Foi uma zoeira que eu fiz. Só que depois vai ser o verdadeiro, né? Primeiro eu vou mostrar a zoeira que eu fiz. Porque, né? Tem que ter uma zoeirinha. Quem é apaixonado tem que ter uma zoeira em mente, né? Corre, Jackie Chan! Meu namorado pra você, teu namorado, Mika. Ô, louco. Ó, a Mika tem namorado, hein? Conta pra nós. Fala pra nós aí, quem que é? Ih, cara aí! Deu ruim. Só quero ver. Cara, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui, velho. Como é que vocês conquistem a... Ó, vou mostrar pra vocês como é que vocês vão conquistar a pitanguinha de vocês. Eu vou mostrar agora. Deixa eu pausar o game aqui, que eu vou mostrar. Vocês que quer falar feliz dia dos namorados pra pitanguinha, pessoal, vocês têm que ter em mente uma coisa. É... Só um minuto. Tem que ter em mente uma coisa. Você tem que já ter um plano elaborado. Você sabe o que que é isso, né? Vocês elaboram um plano bem maléfico e pá. Deixa eu... Aqui, ó. Eu já tá tudo planejado já, ó. Eu vou mostrar agora pra vocês. Tá tudo preto aí. Vamos lá. Ó. O feliz dia dos namorados que eu vou dar pra minha namorada vai ser especial, galera, ó. Primeiro você tem que ter criatividade. Primeiro passo. Vocês estão vendo a minha tela aí agora. Ó, é assim, pessoal, quando vocês for dar para feliz dia dos namorados para sua namorada ou pitanguinha, você já tem que colocar essa foto aqui, ó, do Goku, né, mandando aquele kamehameha. Feliz dia dos namorados. Te amo. Mano, a novinha vai ficar maluca, galera, vai ficar maluca. Ó, presta atenção. Feliz dia dos namorados. Te amo, mano. Ó, tudo calculado aqui na cabeça do pai, ó. Tá calculado, pessoal. Vocês tem que, ó, bolar um projetinho aqui na sua cabeça, tá ligado? Ó, eu já tenho tudo preparado aqui, vocês estão vendo, né? Dia dos namorados já tá, ó. Tá fumegando, pessoal, tá fumegando. Beleza? Só isso que eu tenho pra dizer. Tá fumegando, fumegando. Mais que água aqui, fi. Só isso que eu tenho pra dizer. Agora vamos voltar pro jogo, né? Que eu já tô sendo muito romântico aqui, né? E cara, até caí aqui no lago. Mano, na moral, velho, não tem quem invente coisa mais elaborada do que eu, na moral, velho. Cara, tá muito bem feito isso aí, velho. As mina pira, cara. É que vocês não tão ligado, velho. Vocês não tão ligado. Vocês ainda estão no nível, vocês estão no nível iniciante ainda. Vocês têm que pôr a criatividade pra funcionar, pessoal. Senão não dá, hein? Não vou mostrar isso pra tua mina namorar. Pô, mano, é que vocês não tão ligado, velho. Pra conquistar a garota, vocês têm que... Claro que isso é uma zoeira, né, pessoal? De zoeira, claro, pô. Boa noite aí, Mika. Se cuida. Iniciante com quase um ano, né? Pô, mas é brincadeira, pessoal. É brincadeira. Essa ideia foi brincadeira. Mas sério. Não façam isso, mas vocês têm que ter coisa elaborada na mente de vocês, entendeu? Eu disse pra minha, você usa shampoo de laranja porque o seu cabelo tá um bagaço. Que merda! Tá pior que eu. Ô louco. Tá em que nível, Breno? Ah, já tô no nível já hardcore já. Ai, caralho.
As mina pira, fi, na declaração estilo Goku, vocês não estão ligados. Tá, bora. Pô, se eu não tô aqui pra fazer vocês ir, né, pessoal? Não sou eu, né? Ih, até caí. Se eu não tô aqui pra fazer vocês ir, né, pessoal? Vocês não tão nem ligados. A real tá guardada. E aí, Grizzly? Beleza? Bem-vindo aí, mano, à live. Como é que você tá? Eu sou o diabo necessito da cama. Oxi. Eu sou o diabo necessário na cama. Essa é boa. E aí, Leone? E aí, Anderson? Beleza? Bem-vindo, mano. Caramba. Nossa, ele tava me batendo bem na hora. Nossa, a parte é chata, velho. Essa parte é chatinha demais. Leone Sussu, mano. Tem que acostumar a ler e jogar ao mesmo tempo aqui, porque... Tá que tá. Moisés não. Tem muitas esferas pra dar de felicidade. Meu ovo as der. Ô, cara, bem na hora que eu pular, velho. Que raiva. Isso que é mod. Bica não é minha cama, mas tem um colchão. Colchão. Uma panda, velho. Você é bom, hein? Tinha duas pessoas assistindo. E aí, pessoal? Sejam muito bem-vindos à live. Só não liga da... Oxe, eu pulei! Mano, que jogo louco, mano. Esse jogo tá aqui, tá uma porra. Caralho, game over. Bora de novo. Pandelésica. Oxi. Ah, não sei, hein? Não sei. Pena que... Pana é homem. Ô, louco. Pulou no vácuo. Tipo isso, velho. Tô falecendo pra caralho aqui. Ainda bem que é live, mano. Posso morrer aqui pra caralho. Ainda bem que não é um vídeo mostrando como é que faz as paradas. Senão ia ficar muito ruim. Eu nem sabia que existia, ô, velho. Skin G4 pro... Já vou passar direto aqui, não vou enfrentar esses caras, não. Acho que tem surpresinha. Os caras. Esses caras não perdem tempo, mano. Surpresinho aí. Vocês não prestem, pessoal. Agora sim. Consegui pular. Agora vai, hein? Último dia do que, ô Ju? Ah, fui pegar a vida, mano. Ah, bem no finalzinho, cara. Nossa, sério, não vou pegar mais vida, não. Na moral. Que máscara. Das máscaras caírem. Festa do inferno. Carai. Nossa, deu um bugado o Jack Chan aqui, velho.
Ainda bem que eu já parei aqui. Você chega numa menina e quer que eu te ensine inglês? Ela fala assim. Você diz: ó, pente. Boa, Wilson, boa. Boa, gostei. Oxi! Nossa, velho. O cara que me bugou agora. Ah, você tá brincando, mano. Tô esperando sexta-feira 13 pra sair pra Android. Nossa, vai sair pra Android, mano? Sexta-feira 13? Esperando o amor responder a minha mensagem. Ele tá demorando. É mesmo, só rindo, gente. Sai daqui do trem. Me deixa em paz. Wilton safadão. Esse o Wilton. Agora vai, mano. Aê, carai. Pula, Jack. Eu não vou pegar o dragão, não. Deixa ele pra lá. Depois eu... Aê, corolho! Eu não, gente. Não, não, não. Chocolate é para os fracos. Eu vou dar uns brilhantes pra ela. Vou dar um cordãozinho. Ô louco. Panda sim. É, ó, uma placa de vídeo, né? Ela vai ficar doida. Oxi! Legal, você pula na madeira e ele pula no rio. Legal. Tem que passar o trem de novo. Vocês querem ver? Vocês querem apostar quanto? Quer ver? Bem isso. Agora foi. É, eu consigo voar. Faleceu. Hoje já tranquei a porta de acesso. Porta de acesso? Como assim porta de acesso? Tá muito estranho isso daí, hein? Porta de acesso. Oxi. Mod Action do PS2. Esse eu não joguei, mano. Tudo bom? Tudo bom. Vixe, vou morrer. Nossa, matei no último segundo, velho. Nem me chamou mais. Agora posso ficar à vontade. Oxi.
Ah, velho. Nem fala, cara. Pra você ver, velho. High fork. Quando for umas 2 horas, pessoal, vou dar uma parada de jogar Jack Chan, velho. Tô me estressando, velho, na moral. Mentira, não tô estressando, mas é que... Ai, já tô até... Sabe? Deu até uma... dor no coração, velho. Tô jogando desde as 11 e pouquinho já. Então... Dá o conselho, o melhor presente pro dia dos namorados. É terminar com ela, mano. Ô, louco! Vai terminar com sua na mão, mano? Faz isso não. Mogês vinhado. Ô, louco. Ô, louco da Fábio. Obrigadão aí, pessoal. 18 pessoas assistindo a live. Muito obrigado aí a presença de vocês. Tamo junto. O seu tem manteiga e morreu. Agora vai. Caralho, mentira! Sai, viado. Três correntes, dois livros no celular pro meu namorado e só vai demorar uns 3 dias pra chegar a ele. Boa sorte aí, ô... Mano. Ah! Nossa, eu chego aqui e já morro. Que raiva, cara. Chato pra caralho essa fase, cara. Pelo amor de Deus. Vou fazer chata. Terminei ela. Que quer voltar, mano. Nem respondi. Ah, sim, mano. Ela que quer voltar? Vixe, maninho. Na realidade, eu que não sei jogar esse joguinho mesmo, confesso. Porra, é demais. Isso vem no muro. Morre. Pou. Vou ver se eu passo só essa fase aqui, pessoal. Eu vou dar uma parada de jogar Jack Chan, velho. Chega. Vou jogar um R4, uma outra coisa, sei lá, velho. Não quero jogar R4 então agora. Procura esse Moisés. Tipo isso. Deixa eu ver se tem vida pra cá primeiro. Ah, mano, eu tenho Resident Evil, eu tenho quase todos. Só se eu treinar aqui um pouquinho de R3, tá ligado? Vou continuar, talvez eu vou continuar o R4, pessoal. Tô parei numa parte do R4 lá, não sei se vocês lembram. Eu continuo aí. Você é homem, né? Porque se fosse mulher, seria amarela. Nossa, que isso. As ideias. Traz o rei mesmo. O rei. Salve, salve, Ricardo Santos. Beleza, mano? É, vou trazer rei 4. Pronto. Tá decidido.
Ah, que maravilha, Jack Chan, que maravilha, hein? Cheguei a ver outros vídeos do seu canal, mas Resident Evil 1, né? Valeu, Victor, mano. Legal. Resident Evil é fuera. 18 pessoas assistindo a live, muito obrigado aí, a presença de todos. Pera aí. Valeu pro pessoal que se inscreveu, Victor. São os novos aí. Muito obrigado aí, gente. Falou aí, mano. Valeu aí, ô. Meu chapa. Tamo junto. Obrigadão aí pela você ter vindo, mano. É nóis. Olha lá, velho. Mano, Jack Chan bugou. Vocês viram, pessoal? Que bug? Ele caiu no cenário, mano. What the fuck? Depois é eu que tô bugado aqui, velho. What the fuck? Agora foi um bug, vocês viram, né? Jack Chan bugado, velho. Tá vendo? Depois a culpa é minha. Não, não. É você que faz errado as coisas, Breno. Puta merda. Pô, mas o Jack Chan não colabora, né? Pô, Jack Chan. Pelo amor de Deus. Vamos colaborar aí. Olha lá, velho. Bugou de novo. Mano, ele caiu dessa parede, velho. Mano do céu. Vocês viram? Agora foi na parede, olha. Atravessou a parede. Olha que bugadão, velho. Que jogo bugado, mano. E aí, Daniel? Cara, moleque, animação que eu tô. Amanhã eu volto com a live aí. Moleque, desgraça de escola que fez eu parar com as lives. Tô constando, mano, de boas. Tô de boas, Daniel. Beleza, mano. Vou esperar lá pra você, quando você voltar no R4 lá poder ver, mano. Por isso que eu até estranhei, mano, esses dias você não tá fazendo live. Obrigadão aí, mano, pra você ter aparecido aí no meu canal aí. Tamo junto, mano. Tomara que dê certo as coisas lá na sua escola, né, velho? Já tá um tempinho aí sem postar mesmo. De boinha. Se jogou é pica amanhã, joguei muito. É, jogou pra caralho, Getrix. Traz lá pro seu canal também, mano. Então, você trouxe, você fez, mano. Porque eu tô, vixe, me perdendo aqui, velho. Eu não lembro muita coisa, cara, desse jogo aqui. Mas eu jogava também algumas partes. Vamos ter delicadeza com as meninas. Isso aí. Exatamente, gente. Vamos ter delicadeza, todo mundo. É nóis. Oxi. Oi, Leone, tudo bem? Já foi, mano. Fiquei quase uma semana. Lá é por causa de festa junina, você é louco. Correria do caralho, agora foi. Agora você esperava aí, voltar as lives, sabe aí, que felicidade. Que bom, mano. Boa sorte pra ti, velho. Eu esqueci do dragão vermelho ali. É nóis. Mal e Tucato. Mal e Tucato. Esse vinhado votou. Votou. E aí, Melo Gamer, beleza, mano? Bem-vindo à live. Boa noite, velho, pra você. Esse é o analfabeto, velho. Ei, comedor, e aí, transão, beleza? Comedor. Belezinha, mano, e você? Seja bem-vindo aí, mano. Tamo junto. Prova de ciência 6. Vixe, maninho.
Ah, velho, sei lá, velho. Eu não sei de mais nada, na moral. Não sei quem que tá certo, quem que tá errado. Depois não me vem choramingar, não, viu? Se caso for silenciado, se caso for banido, eu não sei de mais nada. Depois não adianta falar, ó, tô fulano me baniu aí, Branco. Pelo amor de Deus, né? Aí o que que eu vou falar? Vou falar, mano, você não ficou quietinho aí, você não fala. Se você. Você não. Cê... Eu vou ficar quieto. Só isso que eu vou ficar, velho. Depois vocês não ficar falando que. Ah, isso aí, que isso aqui, o quê, que não sei o quê. Ah, morri. Puxa vida, essa parte é difícil, velho. Nossa, pessoal, acho que vou dar uma parada aqui, velho. Cansei, mano. Essa parte aqui é chata pra caralho. Depois eu continuo aí um outro dia, beleza? Desculpa aí, pessoal, pela novice. Tem que aprender a jogar esse jogo aqui também. Pelo amor de Deus. Mas valeu aí quem pediu pra mim jogar ele. Aí. Daqui a pouquinho vai ter recuado, então quem quiser continuar na live, eu agradeceria aí, pessoal. Beleza? Tamo junto.